Olha só o que a Vivo e a BlackBerry trazem pra você! Promoção O Dono da Festa! Se você tá cursando alguma faculdade e se acha uma pessoa popular, fique ligado que a equipe de promoção da Vivo vai te encontrar! Você e mais 9 amigos podem ir para o Hot Days, um super evento no Clube Med em Mangaratiba, com Capital Inicial e Jorge Versilo, e com tudo liberado! Você ganha ainda o novíssimo celular BlackBerry, além de muita moral na faculdade! Fique ligado no Fuzuê na TV e na Rádio Mix!